com os cachorrinhos, tá? Olha, tem um macho e uma fêmea. Essa aqui parece que ela tá pirenta, mas não é não, tá, gente? É a cor do pelo dela, tá? Ela não é pirenta. Parece, né? Mas não é. Ciumenta. Espera aí que eu vou abrir aqui pra você. Não, espera aí. Não, não vou tirar não, porque vai ele sai, né? Olha, ela tá com o pescoço pra fora, tu vai ficar presa, minha. Tira tua cabeça. Bora ver o outro lá. Olha lá, gente. Folgadão, macho. Vou entrar aqui com o meu braço. Tirei e a outra tentando sair. Vem cá, vem. Um beijo pra vocês, um beijo. Tá comendo, ração. Vou tentar sair daqui. Tô aqui com a minha prima. Peraí. Deixa eu mostrar aqui direito. Aqui, vem aqui. Tô aqui com a minha prima. Vira aqui. Olha só, gente, que eu fiz no cabelo dela. Aqui, isso, bem aí. Peraí, aqui que dá pra ver. Isso, fica bem assim mesmo. Fiz um laço de cabelo. Muito legal e bonitinho. Peraí. E olha o chapeuzinho, gente. Fica legal. Chique, ela vai sair. E eu não. Deixa! Ai, eu quero te chamar de vaquinha. Teu nome podia ser vaquinha. Então, gente, foi isso. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu gostei, se inscrever no canal aqui em cima ou aqui embaixo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Fica aqui com os gatinhos, com os cachorros. Com o outro cachorrinho ali, ó.